Olá, pessoal. Hoje o Sintonia vai trazer um assunto que eu, particularmente, sempre tive a maior curiosidade. E quando eu comento, ó, esse assunto vai para o Sintonia, as pessoas falam assim: como? Eu também quero saber o que que é isso. A gente acorda e dorme. E quando a gente dorme, a gente não consegue explicar porque vem tantos sonhos inexplicáveis, tantas coisas assim intrigantes. Tantas coisas até gostosas, ou nem tanto, ou aquela pessoa que nunca se lembra de um sonho. Você não tem essa curiosidade de saber? E você sabe, né, que o Sintonia sempre traz um assunto que vai fazer bem para você, para você, para você, para você. E hoje eu vim falar de sonhos. E eu trago uma pessoa expert nisso. É a Vera Leon, que vai agora falar um oi para vocês e depois volta para mim. Vera, prazer ter você aqui. Prazer meu e muito feliz, né? Falar de alguma coisa que eu gosto tanto. Então, eu vou falar quem é a Vera, tá, gente? O seguinte, ela é analista junguiana e jornalista, com passagens pelo jornalismo impresso, assessorias de comunicação de Santos, São Paulo e Brasília. Até eu ia querer essa parte de Brasília, deve ter tanta coisa para contar, né, Vera? Melhor não. Você vem uma outra vez, tá bom? Isso, tá bom. Ela fez parte da editoria de cultura e foi editora executiva do jornal A Tribuna. Atualmente, ela atua como facilitadora de grupos de desenvolvimento humano. Isso é lindo, né? Palestrante, blogueira, youtuber. Sei também que você tem formação em constelação familiar. Tem. Então, você esqueceu de pôr aqui, mas agora a gente já divulga também. E a Vera, como ela é uma estudiosa dos sonhos, ela vem falar sobre isso. Só que eu vou pedir licença. Ela veio com esse livro aqui, ó, Ao Encontro da Sombra, que eu me lembrei que tenho. E nós vimos um trecho aqui que ela me apontou, que eu vou mostrar para vocês. Anota. Os sonhos são, junto com as doenças, o principal caminho para que a nossa alma tente falar conosco. Falei tudo, né? Ou já foi dito tudo nesse livro, né? Explica para mim isso. Como é que é essa coisa aí? É mesmo, a alma tenta falar com a Através gente do sonho. através dos sonhos, claro, por isso ela manda esse conteúdo, né, tão rico, tão cheio de símbolos, tentando sinalizar para alguma coisa que a gente ainda não sabe. Então, mas é como, quando é um sonho esdrúxulo, instigante, um sonho que não tem nada a ver, um sonho surreal, como é que a alma pode estar mandando essa mensagem? Se, agora você vai contar, né? Vamos por partes, vai. Quando é que você começou a se interessar pelo assunto sonhos? Olha, desde o meu primeiro processo analítico, né, no início da década de 80, com uma psicóloga junguiana, que hoje é minha amiga. Tá. Então, a partir dali, interessada pela teoria do Carl Jung, né, do psiquiatra Carl Jung, eu fui me apaixonando pelos sonhos e eu sou uma pisciana. Então, naturalmente, eu vivo num mundo de sonhos. E aí, por interesse, com leituras, com uma autoanálise, até chegar a uma formação mesmo, a fazer uma especialização em psicologia analítica e me aprofundar Tem uma mesmo nesse cadeira dentro da assunto. psicologia analítica que estuda sonhos? Como que Olha, é? a psicologia analítica, né, que é a teoria desenvolvida Pelo pelo Jung. Carl Jung, não é que tem uma cadeira, ela considera, ela aborda os sonhos dentro de uma visão junguiana, né, que é um pouquinho diferente da visão Do do Freud, Freud. né, mas lógico, a interpretação, o trabalho com os sonhos, melhor dizendo, vem dele, né, vem de Freud, e o Jung ampliou esta fala, esta abordagem, este olhar para o sonho. E você teve algum sonho que te intrigou, então você teve curiosidade de ir atrás para entender o sonho, ou foi realmente um outro interesse pelo autoconhecimento? Não, foi o um interesse pelo autoconhecimento, mas os sonhos sempre nortearam a minha vida. E num dado momento da vida, de um profundo sofrimento emocional, sofrimento psicológico, eu naturalmente comecei a anotar meus sonhos. Eu não estava em terapia mais, e eu comecei a anotar meus sonhos. E tem um livro do John Sanford que chama Os Sonhos e a Cura da Alma. Olha. E eu imagino, eu acredito mesmo que ao anotar meus sonhos,
eu caminhei para a cura da alma que estava sofrendo tanto. É, você percebe que a doença é um caminho? A doença é um alerta. Assim como disse o livro agora, é um alerta, não é? A doença é um alerta, mas a gente está tão no mecanizado, digamos assim, que a gente não olha a doença como um alerta, assim como nós não olhamos os sonhos como um alerta, um chamado para olhar para você. Então, quando ele quer, ele é um sinal da alma. Para que que ele serve exatamente? Por exemplo, conforme o conteúdo do nosso sonho, a gente tem que agir de acordo com o que ele está nos mostrando? Então, agir de acordo é essa intenção do inconsciente quando manda um sonho. Um sonho pode vir para corrigir uma atitude do ego, por exemplo. Vamos dizer que eu esteja insistindo numa situação... Isso, dá um exemplo. Tá, sei lá, meu trabalho está muito difícil, eu não aguento mais aquilo que eu faço, eu brigo com meu chefe, eu brigo com os meus amigos, ou seja, aquela situação não está boa. Eu posso ter um sonho onde no ambiente do trabalho, sei lá, está acontecendo alguma situação... desculpe. Acontecendo alguma situação que eu preciso acordar para ela. O sonho vai te trazer um conteúdo, às vezes com alguém do trabalho, às vezes com um computador, que pode ser a sua ferramenta de trabalho. Vamos dizer assim, o seu computador apaga. Eu estou aqui só supondo, porque o sonho é de cada um. Sim, sim. E o símbolo vem para cada um. Mas vamos dizer que... No sonho, o computador apagou. O computador apaga, você não consegue consertar. Ou então você tem que entregar um trabalho, um relatório... E você não consegue, você perde o papel. Ou seja, está indicando que naquele ambiente emocional tem uma dificuldade. Então, olhe para aquilo. Mas a tendência é que a gente diga, ah, mas que sonho tonto, imagina, estranho. Meu computador é super novo, não quebrou até hoje, imagina, bobagem. E a gente descarta. Entendi. O Vera, e por que que assim, a hora que eu acordo, eu lembro do que eu sonhei. Ou então eu acordo porque eu estava sonhando alguma coisa que me desconfortava. Só que se eu não anotar, daí 15, 20 minutos esqueci tudo. O que acontece isso? Esquece mesmo. É assim mesmo? Esquece. Esquece porque a gente está falando de energia. A gente está falando de energia psíquica. Tá. Não é nada que esteja materializado. A menos que seja um sonho de grande impacto, daquele que faz a gente acordar... Uau! E que vai nos acompanhar pelo dia, pela semana, porque ele causa essa mobilização de emoção. Se não for um sonho como esse, a gente precisa, todo sonho precisa ser anotado. Mas se não for um sonho como esse, daqui a pouco a gente esquece, porque ele é uma energia sutil. É como Entendi. Essa iluminação dessa sala, a gente não está vendo. Certo. Mas ela está aqui acontecendo. Daqui a um pouco... Mas onde ela está? Por onde ela passa? Então, assim é o sonho. Então, quando a gente anota, nós materializamos, digamos assim, uma informação que até então está só em imagens. E depois pode até processar e compreender, né, se você anota. Sim, porque esse é o caminho. Porque na medida, inclusive, que a gente anota, eu estou colocando palavras que podem ser... Por exemplo, eu tive um sonho essa semana de um lugar e tal, uma situação, e eu escrevi que eu estava andando num lugar que parecia um condomínio. Esta palavra, condomínio, ela pode ser uma pista para aquilo que eu preciso saber de mim. Eu ia estrear um grupo novo de desenvolvimento, o sonho que antecedeu a esse, eu estava nua diante de uma plateia desconhecida. Verdade! Não era uma plateia, mas era um ambiente público, como se fosse um saguão de uma estação, e eu estava nua. Ficou muito claro para mim o quanto eu estava me sentindo vulnerável. Nossa, que interessante. Para começar um grupo novo de trabalho. Certo. Mas o sonho em seguida era numa área verde, numa grama, num ambiente fresco. E eu escrevendo, coloquei, acho que parece um condomínio. E aí, ok. Veio a resposta. Você está vulnerável, mas você tem domínio. Ai, você que interessante. Você está apropriada dessa situação. Por isso é que eles são uma cura para a alma. Para a alma. Entendeu? Muito interessante. E, Vera, fala aqui para o nosso internauta se ele tem um sonho. Ele tem como se comunicar com você para ter uma avaliação?
Tem? Então, tenho, como tenho é que é? Tenho o próprio YouTube, né? O Que Sonho é Esse? Que o é título canal. Da sua página é Que Sonho é Esse? Porque ele é proposital. A gente acorda e fala, gente, que sonho é esse? É verdade. E é verdade que você tem mais de 1 milhão de seguidores? Ah, já. Não, de seguidores. O que, que é? Do quê? 1.300.000 acessos em Olha. Visualizações. Sendo que o que bate, assim, né, de visualização é o sonho com quem já morreu, pessoas que já morreram. Ah, tá. Isso mobiliza muita curiosidade. Uhum. Então, tem esse canal, né, e tem também a fanpage no Facebook, que também chama Que Sonho é Esse. E as pessoas podem mandar mensagem, você tem tempo de responder? Porque deve ter uma enxurrada. Como que você faz? Veja, tem uma enxurrada, mas e eu insisto muito com isso, Beth. Quando contar um sonho, você tem que contar em detalhes. Tá. A maioria das mensagens chega assim: ah, eu sonhei com alguém que tinha. Eu sonhei com a minha tia que tinha morrido. Mas aí eu não sei se a tia morreu mesmo, se a tia está viva. Sim, sim. Que situação no sonho, como o sonhador interage naquele momento do sonho. Então, assim, pode mandar sim, e quando o sonho vem contando realmente uma história, pormenores. Ele, sabe? Aí eu consigo responder, ai, que né? Legal. Ampliando, eu não consigo interpretar porque o sonho é do sonhador. Entendi. Então eu precisaria conhecer o sonhador, qual é a situação que ele está vivendo naquele momento, uhum. Porque o sonho vem falar de um conflito do momento. Ah, certo. Então eu precisaria ter essas informações. Mas dependendo do símbolo que ele traz, já dá para dar uma pista para ele. É, fora a experiência que você tem. E o sonho recorrente, o que isso significa? Olha, eu faço uma associação. Eu faço uma associação assim. Quando a gente está na escola e a professora manda escrever. Mandava, né? Porque no nosso tempo, né? Agora não manda mais, eu acho. Nem sabemos como que é hoje a escola. Exatamente. Mandava escrever 100 vezes aquela palavra, porque não botou acento em André, sei lá. É porque a gente não tinha aprendido a lição. Então, nós tínhamos que repetir. Tá. Quando o inconsciente manda para você o mesmo conteúdo, pode mudar o cenário, isso. Pode mudar a situação, mas a temática é a mesma. Quando ele insiste nisso, é porque você ainda não olhou para aquela informação, não aprendeu o que ele está querendo dizer para você. Então, eu vou contar um sonho recorrente que eu tenho. Pode? Rapidinho. Pode. Eu sonho. É uma dificuldade, ou seja, subir num farol, sabe aquela escadinha para você ir lá num farol, lá no alto, e está apertado. Ou então eu estou na beira de um precipício e eu estou lá assim. Ou uma passagem de um túnel que eu não consigo passar. Sempre é uma dificuldade. Aí eu converso comigo sobre esse sonho e falo assim, caramba, mas que dificuldade é essa que eu posso estar tendo na minha vida que sempre sonho isso? Tem alguma explicação? Para essa dificuldade física, né? De transpor um. Sim, sim. Eu já tive sonhos desse tipo. É? Nossa Senhora, que bom. Sair, por exemplo, do carro e não consigo porque ele está colado no outro. Ah, então, assim, como eu coloquei há pouco, olha o momento que você está vivendo. Porque quando você fala, né? Quero ir num farol. Ou seja, o que é o farol? Luz. Luz. É aquilo que eu posso enxergar mais longe, né? O que é que está me impedindo de subir, de me elevar, de chegar mais alto? No que é que eu não confio na minha capacidade de chegar lá? Uhum. Porque é uma dificuldade, é a tendência que a gente coloca essa dificuldade no mundo externo. Mas, às vezes, é uma situação de menos-valia, de um excesso de autocrítica, uhum. Né? Vamos dizer que você tenha que entrevistar aqui o candidato vencedor desta eleição. Olha lá, hein? Olha, conforme quem for, eu não trago mesmo. Olha o desafio. Você pode começar, vamos dizer que alguém paute você para isso, tá bom. Entendeu? Seu editor, sei lá, você uhum. Se paute. E você pode começar a ter sonhos trazendo uma dificuldade. E aí você tem que olhar, mas qual é o momento difícil que eu posso estar vivendo ou vou viver?
puxa, entrevistar o candidato vencedor da eleição. Que responsabilidade! Deve ser um desafio. E aí você vai passar a ter sonhos que tragam um aperto, assim. Um aperto. Uhum. A dificuldade, a impossibilidade de chegar lá, uhum. A impossibilidade de alcançar a sua meta. Uhum. Tá? E o mais interessante é que essa história do farol, de subir uma escadinha, eu estive em Portugal, eu tinha um farol, e eu olhei ele e falei, mas isso aí é o meu sonho. E eu não subi. Então, eu vou subir. É o que a gente chama de ritualizar o sonho. É. Porque é um desafio que já tinha se apresentado na vida onírica e você teve a oportunidade de vivenciar, tá? E subiria, nem que fosse alguns degraus, não precisa ir lá no topo do farol. É, foi o que eu fiz, eu subi a primeira etapa, a turma subiu o resto e eu falei, voltei. Ótimo. Porque consegui aí você também respeita o seu limite, sim. Entendeu? Uhum. Tudo isso é importante, mas o mais importante é que você olhou, você lembrou do seu sonho, tá? Vestiu, né? Isso. E você se colocou no ambiente do sonho. Ô Vera, muito obrigada, viu? Eu tive uma consulta aqui de grátis, gente. Ó, de grátis eu tô brincando, vai achar que eu tô falando sério, né? E me conta uma coisa, por que que algumas pessoas dizem que não sonham e não lembram de nada? É fato? É, as pessoas dizem que não sonham, mas na verdade nós sonhamos, todos nós sonhamos. Todo mundo sonha. Precisa sonhar, porque esse é o equilíbrio da nossa vida emocional, da vida psicológica. É mesmo? Sim, porque você tem uma tensão psíquica, né? Os sonhos equilibram, digamos assim, essa tensão. Então, a gente precisa sonhar, né? Tanto é, e quando é que a gente sonha? Quando a gente dorme profundamente, priva alguém do sono. Essa pessoa enlouquece, tá? E o sonho é um alimento para essa vida psíquica, né? Então, o que acontece é que as pessoas não lembram dos sonhos. E o que eu tenho, assim, constatado, né, nessa minha experiência, vivência com sonhos, é que há cada vez mais pessoas relatando que não lembram dos sonhos. Por quê? Porque nós estamos muito voltados para a vida de fora, para a vida da tecnologia. Tecnologia, não sobra espaço, não, né? Não sobra espaço. Olha que interessante. E porque, como nós temos desenvolvido uma necessidade de resposta imediata, não só imediata, mas que faça bem ao ego, tá. há uma tendência a não parar e falar não. Uhum. Eu vou olhar para mim, eu vou perguntar para mim, eu não vou no Google. Ah, tá. Porque o sonho é meu. Uhum. O que que eu senti com esse sonho? Acordei bem? Acordei triste? O que que ele me causou? Porque esse é o jeito de você voltar para você. Mas nós estamos tão para fora. Mas daí nem vai ter tempo. Imagina, preciso escovar o dente, sair, me arrumar e não avalia o sonho. Exatamente. É isso que acontece? É isso. Você salta da cama. E hoje a gente nem cria um ambiente no quarto. Propício a que este visitante noturno chegue. Nos dê a mensagem. Nos dê a mensagem. E alimente a nossa alma. Lógico, porque nós dormimos com uma televisão no quarto. O celular do lado. O celular do lado. Toda hora. Entrando mensagem toda hora. Ou seja, ele quer entregar o inconsciente, quer entregar para você uma carta que é só para você. Tá? É uma mensagem. Ele veio naquela noite só para falar com você. Aí tem o locutor falando, contando o jogo, contando o filme. Já liga para ouvir o jornal demora, enquanto está, né, se arrumando, né? E aí, como é que fica? É, ele até fala, mas às vezes é uma voz tão não tímida. Ele fala, mas você está tão ocupado, tão preenchido com o mundo em volta, que essa voz fica distante, fica fraquinha. Gente, olha que coisa boa para prestar atenção a partir da próxima manhã. Não acorda daquele jeito, você já pega o celular, isso. Já vai. Olha, calma, se Beth. 5 minutos, não é? 5 minutos. 5 são suficientes. Ali com os olhinhos fechados e pensando. O que eu sonhei? O que eu sonhei essa noite? O que eu fiz dormindo? Ai, que lindo! Eu vou fazer isso, gente. Emociona, né? Bom, tem sonhos mais incomodativos do que outros, né? Tem. De acordo com a gravidade do momento que a gente vive, será? É, depende muito do desafio que a gente está vivendo. Alguns sonhos, que é até o que a gente chama de pesadelo. Né? Ah, então, essa diferença, né, de sonho isso, e pesadelo. É que sonho é sonho, né? É que alguns
realmente são muito incômodos. Alguns nos afetam, alguns nos incomodam, você acorda transpirando, você acorda com taquicardia. Mal-estar, né? Mal-estar, né? E por isso que eu digo, é uma energia psíquica muito forte. Uhum. Alguns sonhos são, inclusive, sinestésicos. Você pode sonhar que você levou um tiro. E você acorda com dor no lugar do tiro. Uhum. Para você ter uma ideia da energia que o sonho traz. Uhum. Então, quando você tem um sonho desse tipo, veja o que tem como mensagem. Você precisa olhar para aquilo. Então, é incômodo por quê? Porque, às vezes, eu estou insistindo tanto numa atitude na vida acordada, eu estou sendo tão teimosa, às vezes, eu estou sendo tão inflexível, que o sonho precisa vir para me assustar, chacoalhar. Um desses autores, ele diz que o pesadelo é mais ou menos isso. Você está passando na rua e alguém diz assim, Beth. E eu nada. Você nada. De repente, assim... Daí se tocou. Uhum. Esse é o pesadelo que vai te chamar à realidade. Então, e acontece também, Vera, assim, eu sonho às vezes, deve acontecer com muita gente, e aí eu tenho a sensação que eu acordei daquele sonho, me sinto mal com estar acordado e aquilo ser a realidade, mas na realidade ainda estou sonhando. Hello, gente, que é isso? O inconsciente tem seus mecanismos de compensar, sabe, de nos despertar. E o sonho pode requerer, digamos assim, uma continuidade dentro daquele sonho que parece que acordou. Por isso que às vezes a gente está falando de um sonho e fala assim, não, e aí quando o filme... Não, não é filme, é sonho. É que é uma realidade tão, tão presente, perfeita. Tão perfeita, com tantos detalhes e com tantas sensações, que às vezes a gente não sabe o que é sonho, o que é realidade. O que é, exatamente, exatamente. E às vezes há autores que até dizem, né, se eu tenho sonho, se é o sonho que me tem. Ah, tá. Então, o corpo físico dorme, o etérico fica junto, o astral se eleva e o eu se eleva. Muito bem. O sonho ocorre em que corpo da gente? Então, veja, dentro de uma abordagem junguiana, nós não temos essa leitura dos corpos, que está mais ligado, está mais voltada essa linguagem para uma dimensão espiritual, né, do que propriamente para uma abordagem junguiana. Então é mental puramente. Ele é mental, tá. Né? Ele é mental, mas sempre sabendo, pelo menos naquilo que eu acredito, que ele vem da alma, que ela vem desta dimensão sagrada, que aí não tem a ver somente com o espiritual. O espiritual é uma dimensão do sagrado. Quer dizer que os sonhos estão usando o WhatsApp direto agora, mandando mensagem toda hora para a gente, para atualizar na linguagem da turma hoje. Nossa, Eu tenho que confessar para você que eu estou surpresa do quanto a gente não presta atenção aos sonhos e do quanto seria importante a gente prestar essa atenção. Pode ajudar em muita coisa. Beth, é fundamental prestar atenção. Nossa, eu nunca fiz isso, gente. É fundamental, mas a gente descarta um material precioso, rico e único. Único, porque o sonho é só seu. Eu digo que dentro dos processos de autoconhecimento, você pode fazer meditação, você pode fazer terapia, você pode, enfim, o que você escolher. Mas sempre haverá, digamos assim, a interferência de um externo. Vamos dizer assim, se eu estou fazendo meditação, vem aqueles pensamentos, ou tem um som, um ruído. Se eu estou na terapia, tem o meu conteúdo, tem o conteúdo do terapeuta. Agora, o sonho, ele vem sem ninguém mandar. Nada, você não manda nele. Tem aquele de, ai, não quero sonhar porque eu tô tão perturbada. E aí o sonho vem. Então, ele é democrático. Olha só que interessante. Porque ele vem para todo mundo. Pro que fez faculdade, pro que não tem instrução nenhuma. Pro pobre, pro rico, pro negro, pro branco. Pro pobre, pro rico, pro velho, pro novo, pra criança. Então, vamos olhar esse conteúdo como um presente. Um presente que pode sim mudar o rumo da sua vida. Ele não livra você das agruras da vida, mas ele pode ajudar você a lidar com elas. Fazer você perceber, né? Isso. Então, quando nós estávamos conversando aqui um pouco antes de começar o programa, a Vera fez um comentário comigo.
E eu vou pedir para ela repetir essa história, porque ela cuida também de constelações sistêmicas, né? Se alguém já ouviu falar, antigamente a gente chamava de constelações familiares, agora é constelações sistêmicas. Ainda chama. Chama de constelações familiares? Familiar, é que a formação, quando a gente fala a formação sistêmica, porque é isso, é a constelação familiar. Para quem não conhece, já esteve no meu programa falando, vai conhecer, porque é muito importante também, uma ferramenta de cura, né? Sim, nossa. E aí ela conta que ela estava... O que o seu motorista perguntou para você? Conta aí para o nosso internado, porque é bacana como você fez uma visão disso, né? E isso, eu disse isso para a pessoa que me trouxe a São Paulo, né? Mas eu já havia pensado isso num dia que eu fui fazer uma palestra numa grande companhia, eu posso até dizer, né? Na Porto Seguro, lá em Santos. Eu fui fazer uma palestra e eu estava com... muito assustada, né, de falar. E aí eu me sentei um pouquinho antes e eu pensei, eu só estou aqui porque muitos, muitos, incontáveis, milhares vieram antes de mim e atravessaram mundos, oceanos, dores, doenças, mortes. Os meus antepassados, a minha linhagem, o meu sistema caminhou para que eu estivesse aqui hoje. Então, por que que eu estou com medo? Eles já venceram coisas muito mais difíceis do que dar uma entrevista, ou de que fazer uma palestra, ou apresentar um TCC, para você que tem que lidar com o público. Tem que respirar para não chorar, né, gente? Que lindo, é, e agradecer lindo a esses que vieram essa antes. Consideração pelos nossos antepassados é muito importante também para o nosso equilíbrio, né? Ah, é fundamental. É reconhecer, honrar pai e mãe, né? Isso, é honrar pai e mãe e incluir a todos. A todos. Quem quer que tenha sido. Porque, às vezes, há uma tendência, a gente vê isso hoje, nos grupos familiares, nos grupos sociais, nos grupos profissionais, de excluir alguém, né? Não importa. Ele foi importante para a formação desse da sistema, sua família, né? Da minha família, e foi importante para eu estar aqui hoje. Né? Então, nós vamos terminar o programa, eu vou contar uma coisa antes dela dizer da missão dela. Eu fiz uma constelação, fui tratar de um assunto que não interessa agora, e apareceu meu pai. Meu pai era super família, tá? Eu tinha 3 ao mesmo tempo e filhos em cada uma. Eu tinha o meu irmão, tinha um outro irmão que eu conheço, que é o Edson Dil Ripoli, que hoje ele é general, né? E tinha um outro que eu sabia que existia, mas eu nunca tinha chegado nele. Então ele não estava incluído na minha árvore. Sim. E naquele momento que apareceu que eu tinha esse outro irmão, acabou a constelação, o que eu fui fazer? Buscar esse irmão. Sim. E achei. E esse irmão é lindo, Roberto de Godoy. Porque ele me dá livro do Napoleão Hill, de Saint-Germain, um monte de coisa. Hoje é meu amigo, assim como o Edson. Só que aconteceu um fato muito interessante. Você vai ganhar esse livro, que tem um CD dentro, com composições minhas. Depois que eu fiz a constelação e eu descobri esse irmão e o incluí na minha família, eu sento no piano hoje e componho o que você quiser. Eu abri um canal na minha mente de comunicação, graças ao ter incluído alguém que era do meu sangue e eu deixava de lado. Sim. Então, saiba que o quão importante é. Você percebe que passa super rápido, né? Nossa, passou já. Eu quero que você conte, você se sente na sua missão? É meio redundante perguntar isso, porque claro que eu percebo que você está na sua missão. Eu acho que eu nunca escolhi uma missão, né? Eu acho que a vida foi me levando. Se eu escolhi alguma coisa com muita consciência, foi ser jornalista, né? Isso sim. Mas eu acho que a vida vai nos chamando para aquilo que são nossos dons e talentos. Não vai nisso aqui nenhuma arrogância, mas dons e talentos é assim, o que que eu gosto de fazer? O que que contempla a minha alma? E aí eu entendia que o autoconhecimento, que a percepção do outro, que a descoberta da vida, mas num sentido da alma e não tanto do ego, o ser e não o ter, né? Então, eu acho que hoje eu me sinto muito apropriada desta missão. Lógico que em pleno desenvolvimento, porque eu não sei tudo. Sim, mas está em busca, né? Não saberei. E por isso que eu digo que eu sou um ser em busca. Uhum. Né? Então, nesse sentido,
Eu estou sim cumprindo a minha missão. E é perfeito o que você está dizendo, porque a pessoa que diz assim, ah, eu já sei tudo, eu não vou nesse workshop, não vou ler esse livro porque eu já sei tudo. Então, essa pessoa que já sabe tudo, então desencarna porque não tem mais nada que fazer aqui. Exatamente. É como diz a Lucilena Cordeiro, uma amiga nossa em comum. Isso. Você está aqui, você já sabe tudo? Então, bye bye, porque você está ocupando espaço de alguém, comendo a comida de alguém, exatamente, né? Exatamente. Dá uma mensagem curtinha aqui para os nossos internautas. O que você poderia deixar para ele ficar depois? Provoca, pode provocar. Olha, eu acho que eu diria assim. Acho não, eu diria assim. Eu já tomei grandes decisões na minha vida, importantes, por causa de sonhos. Então, hoje, para mim, os sonhos são o maior conselheiro que eu tenho e o meu maior amigo. Então, não deixa de lado esse amigo, abra a porta para ele todas as noites da sua vida. Mesmo que você tenha dificuldade de lembrar, anota num caderno um fiapo que seja de sonho. E você vai ver como ele vai começar a mandar para você cartas com várias Nossa, e várias que lindo, páginas. Que lindo! Então, não dê as costas a esse amigo, porque acredite nisso, ele é o único que você tem. E que está sós, né? Tá sós com você. Fala sério, gente, essa mensagem foi maravilhosa. Tenho certeza que você não vai nunca mais acordar e falar nem sonhei ou sonhei. Você vai mudar o seu comportamento. Tomara. E atitude é tudo, né? Atitude é tudo. Atitude é em tudo. O nome do meu próximo livro. Que maravilha. Ô Vera, só uma perguntinha antes da gente terminar. Você ainda atua como jornalista ou se parou completamente? Olha, em jornal e meio de comunicação, não. Mas como tem o blog, né, eu coloco ali todo o meu saber jornalístico e lá se sim. vão. Né? Eu andei lá zapeando, escreve bem pra caramba. Sim, e, sugiro a vocês, acompanhem que sonho é esse, que vocês vão ter muitas surpresas. Obrigado, obrigado, muito eu obrigado. Gente, ela veio de Santos aqui para poder ser entrevistada. Então, não é que vale mais, mas ela se prontificou. Eu agradeço muito. Obrigada. E você é assim uma viradinha de chave na minha vida, essa história do sonho. Que bom. É, porque eu adoro saber da alma. E saber que ela pode me mandar mensagem através do sonho, gente, adorei. Dá um beijo. E você, obrigada, que nos ouviu, muito obrigada pela sua audiência. A gente está muito feliz porque vem comentários, ainda mais agora de sonho. Se prepara que você vai ter que responder, hein? Fale para os amigos, compartilhe, porque aqui não tem má notícia, só tem boa notícia. E é disso que nós precisamos e que verdade. O Brasil precisa. Até a semana que vem. Tchau.